Fala, cambada! Mais um videozinho se iniciando no canal, né? E hoje a gente tá com o quê? Civic Touring. Qual o problema desse Civic Touring? Fica até o final desse vídeo que eu vou falar para vocês qual era o problema desse carro aqui que a gente está fazendo aqui. A gente está fazendo uma troca de bico. Mas por que, Felipe, que a gente vai fazer essa troca de bico? Vamos conversar. Para quem não me conhece, meu nome é Felipe. Se você caiu aqui de paraquedas, trabalhei na Honda durante 9 anos, continuo trabalhando com Honda, Rio de Janeiro, Ilha do Governador, telefone, descrição do vídeo. Trabalhamos por agendamento, tá? Então teria que agendar para trazer o seu carro, porque a gente faz isso. Agendamos o seu carro e ficamos só no seu carro. Para você que está cansado de ir nas oficinas que são lotadas, aqui esse é o diferencial. Agendamos o seu carro e trabalhamos só nele. Então vamos lá para o que interessa. Por que que a gente está trocando o bico? Vamos mostrar aqui como que está lá o andamento, o serviço que tem que ser feito. Vamos lá para a gente ver isso aí. Vamos lá, galera. Ó. Civicão, tá? Olha a faxina que a gente tem que fazer nesse carro para soltar os bicos, tá bom? Tem que desmontar tudo, meu irmão, tudo. E aí você vai me perguntar, Felipe, por que, deixa eu posicionar aqui, Felipe, por que que a gente está trocando o bico desse carro aí, tá? O que acontece, galera? Esses bicos aqui são os bicos de alta. Não vá achando que é só a Honda que está dando problema não, tá? Toyota também. Você liga o seu carro, o defeito que dá, né? Você liga o seu carro na parte da manhã, tá? O seu Civic aí, o seu HRV, Touring, né? Turbo. E você sente o carro falhar. Daqui a pouco ele estabiliza. Defeito de bico injetor. Felipe, posso trocar só o bico, só um bico que está ruim? No caso aqui seria o cilindro 4. O ideal é você trocar os 4. Por quê? O cilindro 4 deu problema. Esse aqui vai dar baixa também quando a gente botar no, na máquina de bico, tá? Então, ele vai dar variações. Mesmo que seja pouca, ele vai dar variação. Então, o ideal é trocar os quatro bicos, tá bom? Original. Bico da Honda, 3.000 e pouquinhos reais. Você troca ele, tá? Tem que trocar, não tem para onde correr. Falhou, começou a falhar na parte da manhã, tem que fazer essa troca. Toda vez que você for fazer essa manutenção, esse tubo aqui tem que ser trocado. Tá? A gente não pode entrar com ele novamente, que pode dar com os bicos e injetores, tá bom? Então, fique muito atento a isso. Eu vou pegar aqui o material novo. Tá aqui, ó, o bico injetor e o tubo, tá? Tudo original, galera. Não dá pra gente trabalhar com peça paralela aqui. Qual é a marca, Felipe, desses bicos? Kenrin. Vê se consigo aqui filmar, que de repente vocês querem comprar aí fora, e a marca desse bico é essa aqui. Toda vez que você for fazer um reparo no bico injetor, você vai ter que trocar também esse o-ringuezinho aqui que fica na ponta. Felipe, eu quero só fazer a limpeza no bico. Beleza, tem que trocar esse o-ringue. Por quê? Tá? Esse o-ringue, galera, tá vendo aqui, ó? Como é que ele fica danificado? Ele queima, olha. Ele perde os pedacinhos dele todo. Tá? Não sei se você vai... Ele queima. Com isso aqui, vai dar falsa combustão, porque ele vai começar a vazar combustão. Tá? Olha como é que estava o bico aqui, ó. Olha isso. Olha o quanto de carbonização estava esse bico aqui. Tá bom? Então, qual é o intuito desse vídeo aqui para você? Civic,
Touring, falhando, parte da manhã, tá? Chegou de manhã, o carro está falhando, depois ele estabiliza, defeito, bico injetor. Então, a gente já está botando a mão na massa nesses motorzinhos 1.5 turbo, tá? Ou o aspirado também, a gente já faz aqui essas manutenções. Então, a única coisa que eu peço para você nesse canal, aquele like, se curtiu o vídeo, se inscreve no canal, tá? E enche o comentário. Uma vez na semana a gente está fazendo live. Ainda